Oi pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim! Hoje eu tô aqui com essa princesa! Oi, titias! Hoje eu vim gravar uma rotininha da manhã. Já faz um tempinho que a Maia acordou, gente, na verdade. Ela acordou, aí eu dei um leitinho pra ela e aí eu dei um banho nela. Agora, né? Ela acabou de sair do banho agora, ela tá toda aqui enroladinha na toalha. Já até separei a roupinha dela. Deixa eu até mostrar pra vocês, gente. Eu mostrei pegando, só que eu não mostrei a roupinha, né? Peguei uma roupinha muito fofinha, gente. Eu adoro essa calça aqui. Essa calça é de um conjuntinho. Só que eu não peguei o conjunto todo dessa vez, porque eu peguei um boyzinho de manga comprida. E do conjunto é um boyzinho de manga curta, né? É muito fofinho, gente. Olha, de girassol, coisa mais fofa. Vários girassóis aqui, ó. Eu acho ela, a estampa dela bem diferente, né? Porque é bem florida mesmo. Bem colorida. Aí eu peguei também aqui esse macacão aqui pra fazer conjunto, né? Ele é um cinzazinho, sem nada, não tem estampa. Ele tem esses coraçõezinhos, na verdade. Já tô vendo aqui, ó. Agora tá dando pra ver. De longe não dá pra ver, mas de perto dá pra ver, gente. Tá vendo? Aí tem um lacinho aqui, né? Aí peguei a fraldinha e peguei essa rede band pra combinar com a calça. É essa, gente, a roupinha que eu peguei nela pra colocar nela hoje. Eu peguei nela não, que eu peguei pra colocar nela hoje. E aqui a chupetinha, que eu vou colocar nela. Olha o tamanho, gente, da chupeta. Porque cabe certinho nela, olha isso, pessoal. É muito pequenininha, gente. É a coisa mais fofa da mamãe, titias. Olha esse olhar, gente. Gente, eu já falei várias vezes, né? Mas eu sou apaixonada no olhar da mãe. Ela tem um olhar tão lindo. É tão real. Olha como o olhinho dela brilha, gente. Ela olha assim, com esse roxinho. Ai, eu acho tão fofo, gente. É muito fofinho. Mas é isso, pessoal. Então já deixa o like aí, né, Maia? Do nada eu falando pra deixar o like no começo do vídeo. Mas é isso, gente. Deixa o like. Aproveitar que eu já falei, vou falar. Deixa o like. Se inscreve no canal já aí. E ativa o sininho, hein, pra vocês receberem os próximos vídeos. Lembrando que eu posto vídeo toda segunda, quarta e sexta às 7h30, tá, gente? Estreia. Eu fico conversando com vocês. Inclusive, agora, nesse momento, ó, eu devo estar falando com vocês. Exatamente agora, na estreia. Quem tá vendo esse vídeo pela estreia. Do nada, gente, eu falei isso. Mas é isso, gente. Vamos começar a rotininha da manhã da Maia, que tá aqui, né, filha? Vamos trocar aquela só de fraldinha. Só de fraldinha, não. Só de... É, fraldinha, que esse paninho aqui é uma fraldinha, né? É assim. Tá só de toalhinha aqui, gente. Então vamos começar a troquinha dela. Então vamos começar, gente, a troquinha dessa bebê que acabou de sair do banho. Tá toda acordada aqui já, gente, que já despertou, né? Faz um tempo que ela acordou, então agora ela tá despertada. Tirar aqui. Já tá com sequinha já. Vou secar aqui os dedinhos. As dobrinhas, né, gente? Que às vezes fica molhado assim, tem que secar direitinho. Vou deixar ela aqui e vou pegar a fraldinha pra gente já colocar nessa princesa, né, Maia? Vou levantar essas perninhas. Passar aqui a fraldinha, pronto. E agora é só fechar aqui, arrumar direitinho. Cadê um lado aqui? Um lado foi, agora o outro. Vamos tirar essa toalhinha agora, filha, que tá molhada, né? A gente já vai colocar a roupinha, então não precisa ficar com essa toalhinha aqui embaixo, porque você já tá seca, né, meu amor? Pronto, deixar aqui o ladinho, depois eu vou estender. Colocar aqui a blusinha, né, o body. Pronto. Vai ficar linda, vai ser a roupa, filha. Peraí, deixa eu arrumar aqui agora, passar o bracinho. Cadê a mãozinha da Maia? Arrasou, pessoal. Olha o tamanho, gente, da mão. Tamanhozinho. Toda pequenininha, de tias. Pronto. Agora aqui. Aqui. Pronto, também. Agora é só arrumar aqui em cima. Cadê o laço aqui? Pronto. E fechar agora pra gente colocar a calça. Pronto, gente. Bora sim colocar. Olha só como ficou certinho, gente, na Maia. Nossa, deu certinho, pessoal. Ela é pequenininha, mas ela é fortinha assim, ó. O bodyzinho dá certinho aqui.
Ficou certinho, gente. Que legal, que bom. Que bom, né, filha? Agora a gente só precisa colocar a calça. Calça bem pequenininha essa aqui. Uma perninha dela, gente. Uma esticadinha e uma dobradinha. Coisa mais fofa. Vamos colocar a calça bem linda, essa calça. E a gente vai colocar a headband também, né? Pra ficar com o cabelo todo arrumado. Toda linda com esse look de hoje, gente. A Maia. Uma aqui. Pronto. Peguei aqui a escovinha, gente, que eu não tinha pegado ainda. Pra gente arrumar o cabelinho dela. Pra gente colocar a headband, né? Porque ficou um pouquinho bagunçado aqui atrás. De um lado. E aqui. Pronto. Será que dá pra colocar assim? Ai, gente, nem precisei amarrar. Já foi. Só me arrumar um pouquinho. Atrás bagunçou um pouco. Aí, gente, olha que linda. Olha, tudo combinou. A chupetinha combinou com a cor branca da calça. E o lacinho combinou com uma parte amarela da calça, né, gente? Ficou muito fofinho. Olha isso. Olha o look, titia. Essa coisa mais gostosa. Tá muito fofa, gente. Agora que essa bebezinha já tá prontinha, pessoal, eu vou preparar a segunda mamadeira dela do dia de hoje, né? Pra ela encher a barriguinha, né, filha? Então a mãe vai lá preparar o seu leitinho, tá bom? Já separei tudo aqui, gente, pra preparar o leitinho da Maia. E olha essa mamadeira, gente, eu tava esquecendo dessa mamadeira. Ela é muito fofinha, né? Essa aqui, gente, ó, tá vendo? Ela é roxinha. Tem várias flores. Fazia tempo que eu não tava usando ela. Aí eu peguei essa mamadeira aqui, gente, pra mim dar o leitinho da Maia dentro dessa mamadeira, né? Porque ela faz tempo que eu não uso ela e ela é muito fofinha. Aí eu peguei a mamadeira, a água já também, o leitinho tá aqui dentro. E a colher pra gente colocar o leite. Então vamos preparar, né, pessoal? O leitinho da Maia, que ela já tá com fome. Já fiz, gente, o leitinho da Maia. Agora eu vim aqui na gaveta, vim pegar um babador. E olha só como é que tá essa gaveta, gente. Tá uma bagunça. Tudo misturado aqui, o babador com o naninho. É porque eu deixo a naninha aqui junto com o babador, né? Só que geralmente fica organizadinho, mas agora... Mas agora, gente, não deu. Ficou uma bagunça aqui. Agora eu vou ter que pegar um babador aqui pra ela. Vou ter que procurar aqui. Deixa eu ver, calma. Pera, esse daqui, eu acho. Não, pera. Vou pegar esse aqui, gente. Gente, eu peguei o babador florido. Já tava a calça florida. Agora o babador também, gente. Tudo bem, né, filha? Porque isso é uma flor, né? É a flor da mamãe. Deixa eu me tirar essa pepeta. E agora a gente vai tomar o leite, né, filha? Encher a barriguinha. Pronto, meu amor, já acabou de tomar o seu leite? Não quer mais, né, filha? Já se encheu, né, mamãe? Gente, olha o babador ali, gente, eu tirei e deixei ali, eu preciso guardar. Olha só, a gente tá aqui no tapetinho o tempo todo, porque agora a Maia, ela tá abrindo os olhos, aí agora ela fica querendo fazer as coisinhas dela, né, a gente tá querendo brincar agora. E aí eu fico aqui no tapete com ela, porque ela fica assim, ó, como é que ela fica, tá vendo? Aí eu coloco esse travesseirinho aqui, né, essa almofada, e ela fica assim, gente, ela tá conseguindo apoiar o pescoço dela. É por isso que eu fiquei aqui praticamente o vídeo todo, ó. Troquei ela aqui, aí dei o leitinho. E agora ela tá aqui, pessoal. Agora ela tá aqui apoiada. Eu trouxe um livrinho pra ela ficar vendo barulho. Olha isso, gente. Eu não aguento. Olha o tamanho dessa bebê. Olha o tamanho dessa neném. Pra ficar assim, gente. Olha isso. Vê se aguenta uma coisa dessa, gente. Não dá, né? Olha isso, pessoal. Ai, meu Deus, gente. Tá crescendo essa bebê. Olha, Maia, olha, filha. Livrinho, amor, olha. Tá olhando, gente. Muito concentrada. Já gostou, era mamãe. É muito fofinha, gente. Deixa eu colocar o espelho aqui pra você ver.
Cadê? Aqui. Olha o espelhinho, filha. Olha, filha. Deixa eu ver se ela tá conseguindo se ver. Olha você, Maia. É você. É a neném da mamãe no espelho. É a Maia. Você é gostosa, Maia. Gente, olha só quem cansou. Cansou, né, bebê? Fez muito esforço já, né, mamãe? Deixa eu até tirar aqui, gente, porque eu tenho certeza que ela vai querer dormir agora. Mesmo ela sendo assim, despertinha, ela ainda é um bebê, né, filha? Tem que dormir ainda, né? Ela é muito esperta, gente. Vocês viram ela? Coisa mais gostosa, desse tamanho assim, já brincando. Coisa mais fofa da mamãe, gente. Mas agora ela cansou, ficou com soninho, porque tomou o banhozinho dela, tomou o leitinho, já brincou, então já gastou as energias dela, gente. Tá preparada aqui pra dormir de novo, até peguei o paninho dela aqui, ó. Porque ela tá com sono, tá até com a pepeta já. Então vou me despedir de vocês. Amanhã também vai se despedir de vocês agora, titias. Então, bom, pessoal, o vídeo de hoje vai ficando por aqui. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se gostar, deixe o seu like, se inscreva no canal se for novo por aqui. Ative o sininho de notificações para receber os próximos vídeos. E compartilhe o vídeo com os seus amigos para eles também conhecerem o canal. Um beijão, tchau, tchau e até mais. Tchau, pessoal!